個性でモテモテさ。運命の人もいるかもよ。最高の夏、俺とご愁傷様。Yakuza Infinite Wealth Like a Dragon está de volta no canal Caps Lock. Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio. Estamos aqui perto da barraquinha de limonada. Tomamos uma limonada geladinha. Tá tudo sob controle. A DAT tá nível 41. Eu fiz uma leve atualização nos jobs. Eu botei o Haddad como pistoleiro nível 27, combinando o job dele de policial, para ter um pouco de variação. Estamos com equipamento... Eu coloquei ele com revólver desértico, mais 28, couro de jungle selvagem. E ele tá com equipamento de treino da Yakuza, que aumenta o ganho dele de experiência. Então ele fica... pra ele subir de nível mais rápido. E ele causa mais dano com as ataques e habilidades que usam armas de fogo. Então tá bem equipado. O resto do time, mesmo equipamento que eles tinham antes, nenhuma mudança. Eu completei o mapa oficialmente, então o mapa foi todo aberto. Quando você faz, vai em todas as áreas do mapa, o mapa abre todo pra você. E o que nós temos agora é que ir pro orfanato de Palekana. O jogo que eu ganhei foi Cutie Cats 3 e é um jogo de 7 erros, tá vendo? Você vem nas lives do canal Caps Lock e ganha um jogo de 7 erros de gatinho. A vida não poderia ser melhor. Até poderia, mas não no momento. O que é benéfico para todos nós. Então, estamos aqui com o nosso time. E o problema é que eu tenho uma side quest. Oi. Haro. Aloha. Aloha. Arrola. O problema é que eu tenho uma side quest bem na minha frente. E é a terceira parte daquela side quest da nossa amiga do último episódio. Como você pode ver, o Michael Cera sabor canela está brincando com um garoto debaixo de uma árvore no meio do mato. Tudo aqui me preocupa. Ele tá olhando pra absolutamente nada enquanto o garoto tá cavando na terra. Tem uma praia ali. Mas esse imbecil tá brincando com um garoto lá da calçada. Contigo mesmo. Quais são suas intenções com esse garoto? Vamos recapitular. Ichiban Kasuga encontrou a mãe desse menino chorando num beco. A mãe desse menino chorando no beco, os pais dela forçavam ela a vender o próprio corpo para trazer dinheiro para casa. Quando os pais foram presos, ela já tinha um filho, que é esse garoto. Com isso, a mulher resolveu que a melhor solução para a vida dela era continuar vendendo o corpo para conseguir dinheiro
mas também ela queria drogar turistas para roubar eles. Eis que entra este cara de camisa amarela, que é o amigo de infância dela, que ao descobrir as dificuldades na vida dela, disse: o certo é você se entregar para a polícia e deixar eu criar o seu filho até você poder sair para recomeçar a sua vida. E agora aqui estamos. Ei! É o Zack, né? E o Kyle, filho da Mariam. Eu? E aí, estão se divertindo? Oh. Ah, Kazuga, estamos! A Mariam pediu pra ficar com ele hoje à tarde, enquanto ela tá resolvendo umas coisas. A gente não pode falar o que ela tá fazendo perto do filho dela. Ele não é uma gracinha? Resolvendo umas coisas? Oi, você é o cara daquela vez, né? E aí, bom te ver de novo. Nem dá pra sacar que ele e a mãe estão na pior. Ele é um garoto normal e contente. Ah, é verdade. Esqueci que vocês já se viram. Ele é o amigo da mamãe. Tá. É. Você sabe pra onde a Mariam foi, inclusive? Acho que não. Ela disse que voltaria à noite e pediu pra eu ficar brincando com ele no parque enquanto isso. No parque? Será que ele queria que o menino ficasse fora de casa por algum motivo? Chat, é complicado. É complicado, chat. Foi mal, mas eu tenho que ir. Kyle, se comporta com o Zack, tá? Tá. A mamãe tem tantos amigos. Você ia ter que ralar pra ser o melhor amigo dela. O que é esse barulho vindo lá de casa? Ah, sua mãe tá pregando prego na madeira. Ignora. Ela tá montando um armário. Hã? Hã? Do que é que você tá falando, Kyle? Hehe, sei lá. Ei, volta aqui! Eu não posso deixar que o sorriso dele se apague. É melhor eu dar uma olhada na Mariam e ver se está tudo bem. Cadê? Hello? É, não é aqui. Aqui é o beco em que ela trabalha. Mariam, ela tá falando com um policial. E pagando ele. Não pode ser que ela esteja se entregando. Ela tá dando dinheiro pro cara? Nada mal, mas estando temos mais turistas esses dias. Acho que dá pra você ganhar mais da próxima vez. Danny, não vai ter próxima vez. Eu não aguento mais. O quê?
Eu não suporto mais me aproveitar dos outros pra sobreviver. Quero uma vida melhor. Que porra de conversa é essa? Tinha que ter miliciano. Tinha que ter polícia na merda. Eu vou me entregar, vou passar um tempo em cana e... Maria, minha filha, veja bem, vamos ter uma conversa agora? Vamos ter uma conversa sincera agora? Veja bem, a ideia dela se entregar para a polícia já era estúpida desde o começo. Nunca foi inteligente. O problema não é a mulher querer dar pra pagar as contas dela. O corpo é dela, ela faz o que ela quiser, foda-se a opinião dos outros. Se a mulher tá satisfeita dando pra pagar, fazer o dinheiro dela, é problema dela. Se ela não envolver a criança dela no processo, tá tudo sob controle. Certo? O problema começou quando, além de se entregar pra putaria, ela não mostrou em nenhum momento que tentou outro tipo de emprego na vida dela. Ela foi direto pra putaria, o que ok. Show, legal. Trauma prejudica a pessoa, dificulta a visão. Eu consigo... Estamos no trilho ainda. Mas aí ela começou a trabalhar com outros criminosos, porque ela tinha que comprar droga, tinha que ter um cara do bar que ajudava ela pra drogar os caras. Tem um sistema por trás. Então tinha alguém que manda. Ela se entregar pra polícia nunca fez sentido, porque o amigo rico dela poderia apenas ajudar ela a achar um emprego. E fim de história. Mas o problema agora que a gente descobre é que, na verdade, ela estava sendo extorquida por um policial. O que faz ela se entregar para a polícia fazer ainda menos sentido! Haha! Essa foi boa de mesmo, Mari. Algum cliente apaixonadinho te disse para fazer isso? Você não entende porra nenhuma do mundo, né? Se for pra prisão, nada vai mudar. Pô, quando sair, vai ser até pior, tendo que viver como ex-golpista. Quando o miliciano faz mais sentido do que a vítima, nós temos um problema. Sou eu que tô botando comida na sua mesa. Você e o pirralho teriam morrido de fome se não fosse a minha generosidade. Isso não é caridade, eu te pago. Exatamente, é assim que tem que ser. Então, se você vai ficar inventando história, eu te prendo eu mesmo. Claro, nesse caso, você nunca mais vai ver o seu filho. Que seja, então, melhor do que ele descobrir sobre você. Eu vou abrir o bico, falar tudo, entendeu? Tudo! Nós dois vamos. Ah, Mari, péssima ideia. Não quero ter que apelar. As coisas escalonaram. A palavra de um servidor público contra a de uma prostituta. Fala sério. Não sabia que os policiais são os heróis da vida real? Eu vou deixar essa frase no ar pra vocês. Eu quero saber quem vai ser o primeiro a levantar o dedo e falar: mas nem todo policial! Porque sempre tem um imbecil. Marion vai cair da escada e com a parte de trás da cabeça em cima de uma bala. Quem acreditaria numa única palavra vinda de você? Eu! Caso Gaitiba! Uhum. Bem que eu estranhei. O Havaí é conhecido por não tolerar a prostituição.
Como a Marian fazia pra conseguir ficar presa por tanto tempo? Tipo, ela é boa, mas ninguém é bom a ponto de se esconder pra sempre. A não ser que tenha algum escroto controlando o esquema. Quem é você, cacete? Abaixa a arma e nunca mais chegue perto dela. Kazuga. Umf. Você arranjou um anjo da guarda, foi? Que fofo, né? Por que ele baixou a arma, eu não sei. Mais um pedaço de tralha que a próxima chuva vai levar da sarjeta. Hora de tirar o lixo. Ele sacou a arma de novo. Ele guardou a arma. E aí ele sacou a arma. Vamos nessa, então. Meu time tá todo meio bêbado. Veja bem. Foda-se. Eu quero esse cara reduzido a átomos. Eu quero ele evaporado. Car, caralho! Você acha que ninguém ia acreditar na Maria, né? Muita gente reprova o que ela faz, mas mesmo assim... Quando alguém toma o caminho errado, se a pessoa se dedicar a acertar as contas, ela sempre vai ter o meu apoio. Confio mais nela do que num policial que aponta arma pra mulher de quem ele tá sugando grana. É por isso que o Ichiban é um imbecil. Mas é o protagonista. Pra quem quer começar, Yakuza, qual recomenda? O mais recente lançado. Apenas pegue um e jogue. Se você quiser acompanhar a história, Yakuza 0, 7. Se gostar do 0, continua. Se gostar do 7, continua. Então bota isso na cabeça. Não é só a Maria que tem que se direitar, entendeu? Uhum. Como é? Uhum. O que aconteceu aqui, policial a caminho? Pro chão, agora mesmo. Yeah. Escuta, por favor, este homem acabou de salvar a minha vida. Dele. Hã? Eu estava pagando ele pra fazer vista grossa a minha fraude e prostituição. Mas quando eu disse que ia me entregar, ele apontou arma pra mim e ameaçou me matar. Aí esse homem me salvou. É verdade, Dani. A gente tá num universo paralelo agora, aonde esse diálogo acontece. Puta merda, vamos ter que levar pra delegacia e tomar o seu depoimento. O seu também, moça. O Ichiban não. Ah, desculpa, mas você acha que podemos ter mais um minuto? Ela não vai fugir, só precisa de tempo pra falar com a família antes. Humph. Mas tem que ser rápido. Agora nós alcançamos o pico da ficção. Nunca antes na história deste país uma side quest foi tão fictícia quanto essa. Ela me deu um prato de platina. E uma revista gratuita sofisticada vezes 5. Zack, eu conto com você pra cuidar do meu filho. Então,
O garoto não faz a menor ideia do que tá fazendo, do que tá acontecendo. O garoto cresceu. Essa sidequest inteira existe numa dimensão paralela. Eu sei que você trabalha muito por minha causa. Nós não podemos fazer ela abraçar o filho porque nós não temos essa animação. Você vai crescer bem forte, Kyle. O garoto joga pesado, brother. Maria. Garoto joga pesado, brother. Se você me criar bem, mamãe vai deixar você virar papai. Você achava que o garoto tava ali só... Vá a merda! Você achava que o garoto tava ali só pra bater bola? Eu tô conversando aqui, porra! Você achava que o garoto... Eu vou descer a porrada, filha da puta. Você achava que o garoto tava ali... Você achava que o garoto tava ali só pra trocar... Você achava que o garoto tava ali só pra trocar passe e, na verdade, o garoto era o Messi. Eu vou... Vem cá! Qual é a parte que você não tá entendendo? Qual é a parte que tá difícil? E agora? E agora? Otário. Vou pegar tua placa. Olha isso. Pera aí, Chitor. Bora ter. Ó. Que pariu. Side quest concluída. Não tem mais nenhuma side quest do mapa. Grind eficiente executado. Podemos prosseguir. É hora de enfrentar os crentes. Ah, tu tem ideia de quanta gente cresceu sem pai só no Brasil? O Guri tem chance de firmar um pai e um pai rico. Ele tá jogando duro. O que me preocupa é o garoto ter a sagacidade de avaliar esse plano. Vamos lá. Em Yakuza 7, nós enfrentamos a Igreja Universal. Em Yakuza 8, nós temos que derrotar o culto crente. Tá foda. Ah,
É, não tem criança no orfanato. Veja, uma criança fugindo. Eu também... Isso é normal. Quando eu tô correndo... Quando eu preciso correr, eu também corro assim. Eu vou fugir. Bryce vai falar 7 segundos para o fim. Já tem um Zack nessa porra. Por que não? And so the enraged Nele, in all her wisdom, cast Greedy into the purging fires. Bryce falando English! Por que ele tá numa sala de Elden Ring? Yōkoso, Kasuga-san. またお会いできて嬉しいです。 この間見かけなかった奴らだ。 会えて嬉しいっつった割に ボディーガードを前に立たせるんだな。 彼らは白の戦士です。 私に危害を加える心を 敏感に察知してしまうのです。 デイナとカロンはどうした? ルースなのか? 何かご用があれば代わりに私が伺いましょう。 火が全てを浄化するまで。 ウォントーの話は やっぱり本当なのか? Aham! あんた その子たちに何をするつもりだ? They're scaring me, Father Bryce. Fear not, my child. No evil can withstand the Hawk Warrior's spirits. What we should do now is pray. Let us beseech Madame Nele to envelop them swiftly and painlessly. O dublador japonês está fazendo um esforço enorme para falar inglês. たち、哀れみを受けてるみてえだぜ。茜さんはラニを連れてここから逃げ出したい。それをあんたは追ってる。すましたつらして、それはそれは必死にだ。普段は目立たないようにしてるくせに、手なずけていたギャングたちに総動員をかけてまでな。 あれからの火は浄化の炎です。迷いも疑いも全てを包み込み、等しく無へと帰すのです。彼女たちを見つけたら、二人とも殺すのか。清められるべきは清められます。何が清められるべきか。 Eu já posso chamar ele de Bryce Jeová? 教えを悟すのは… Porque eu acho que eu vou começar a chamar desse jeito. Crianças, saiam desse cenário de Resident Evil 4, por favor. Bryce! Henry Bryce não é um mau nome. Heretics be gone! Show. Really pissing me off. Aliança Barracuda. Zelote de Palecana. Suplex alemão no capanga. Ah!
Vamos com o seu jutsu das mil ferroadas. Não, vamos primeiro com a pancada frenética. Nesses dois aqui. Pranchada Boogie Woogie. E você, meu peão? Essência do apogeu. One, two, three. What? My whole life. Legal. Obrigado, Haddad. Você fez um bom trabalho. Vamos, canção do campeão. E você vai transe na passarela. Vamos tentar encantar pelo menos. Não deu certo. Oh, não, 12 de dano. Colisão da crista. Só sobraram os zelotes. Tiban! Invoque Nathan! Delivery! Oroshiku! Samurai! Sanju! Eu invoquei o Yabu. Ele é fraco pra caralho. Filhão, laço duplo! O quê? Amarelo ka? Yarimasu ka? Menos um? Não, tá vivo ainda. Jutsu das mil ferroadas. Suco de água viva. Let's see you try. Suplex. これは。 あ、 デイナ、 カロン。 カスガさん。 Agora vem a questão, eles vão acreditar nele ou não? なるほど。 ブライスの指示で使いに出されていて。 ええ。 臨時でフードバンク用の食品をいただけることになったから、 受け取りに向かってほしいというお話をいただいて。
ブライス様から直接そういうお話があるのは滅多にないことなので私たちも珍しいなとは思ったのですが。で帰ってきてみたらこのアリ様か。ええ、春日さん、あなた方の言うパレカナの実態というのが私には信じられません。何を根拠にそんな。やっぱりそうですよね。いや、俺はきっとそんなことだろうって。デーナさんたちに限ってここの子供たちを苦しめるようなことするわけね。そうです、ええ、私も何の話なのかさっぱり。ブライス様がギャングたちを知る。Nem todo mundo de Palecana sofreu lavagem cerebral. 俺はここじゃよそ者です。ハワイにはほんのちょっと前に来たばかりで、そんな奴に急にあんたたちは騙されてるなんて言われたって信用できないな、しょうがねえ。だから俺たちの言うことを信じてくれとは言いません。けどさっきの光景はお二人自身が自分の目で見たことです。ガンジョーとバラクーダ、そしてパレカナの武装した教徒、それが束になって俺たちを殺そうとした。パレカナにはまだお二人の見たことがない一面ってのがあるみたいなんです。それを踏まえて何か俺らに言いそびれてたことがあれば聞かせちゃもらえませんか。私たちは聖地ネレ島へ渡った人たちが幸せに暮らすと聞かされてきました。この施設からも多くの子が悪と認められて島へ渡っていきました。信仰心を認められれば悪になれると、そう言って子供たちを導いてきたのです。お cara tá pegando crianças mandando pra ilha dos crentes transformando eles em soldados infantis e trazendo ele de volta pro culto. Honolulu City de mita koto ga aru tte. Deina, sore wa Neretou ni ittara issho soko de sugosu no ga Parekana no ruru deshita yo ne. Ee, dakara honnai arienai koto desu. Watashi mo saisho wa mimachigai da to omotta. Kao mo sukkari betsujin ni natte ite.でもここで家族同然で何年も一緒に過ごした子ですもの。佇まいや雰囲気は間違いなくその子だった。だから声をかけたんです。でも人違いだと言われました。それでもその子だって思ったんですね。ええ、事情は分かりませんが顔は多分整形手術を受けたんでしょう。でもウィロサイコグラフトソフダプライムスは手術でも難しいと聞きます。その声は間違いなく私の知るネレ島で暮らしているはずの子でした。もっと話をしようと思ったのですが、その子は逃げるように走り去っていってしまって、それっきりです。それってつまりネレ島に行った子たちが素性を隠して町に戻ってるってことですか。ウォンが言ってたことと話がつながるね。ああ、ブライスは自分の強信者を作り上げて、ガンジョーやバラクーダにトランスフォーマー、混ぜてるって話だった。Seguidores infiéis。どういう格好をしても。Essa é uma palavra bem carregada。警察官の制服でした。なんだと。ブライスが手先を送り込んでるのはギャングだけじゃ。Eu pego crianças órfãos。それに多分司法。Mando para minha ilha secreta。Transformo eles em fiéis obedientes. Trago eles de volta para a ilha clandestinamente. Infiltro eles na polícia, nas gangues, nas igrejas, no mercado, em tudo. Sete Neretou no Shotai wa Bryce no chujitsu na koma o ikusei suru tame no kunrenjou datta nda na. Eu não achei que a gente ia para Metal Gear hoje. Akumade.ブライスが教団を私物化してからの話だとは思います。Ele tá usando suas próprias crenças para benefício próprio. 私は、私たちは、Quem diria que alguém estaria utilizando a fé e a religião como uma forma de manipulação sociopolítico-econômica? 状況に合点が言ったようですが、
私は逆です。何が何だかわからない。私は話を聞いてもなおパレカナの教えを否定する気になれません。ネレ島に行くことができると言われたら私は行きます。行きたいのです。子供たちにもそのように教えてきた。私の信仰心はまだ揺らいでいません。そろそろ子供たちに食事を用意しないと。この場所でしか生きられないと思います。ここは社会的弱者の最後の砦なんです。願わくばさっきの話は子供たちの前ではしないでいただけますか。待ってください。それじゃあまた話が来たら子供を島へ送るんですか。選ばれた京都や子供が島へ渡るのは多くても月に2回です。新月か満月の夜に。ですからしばらくその機会はないでしょう。 Duas vezes por mês eles mandam crianças para a ilha dos crentes. Esse orfanato ele existe desde quando o Ichiban era pequeno. A gente está falando aqui facilmente de uns 20 anos. でもやり遂げりゃいろんな人たちを助けられる。悪い話じゃねえさ。Nós estamos falando aqui de cerca de 20 anos em média. Existe há mais de 30 anos. 30 anos. Para você ter esse ponto da história que tá melhor que o 7, tá tão interessante quanto o 7. Você tem que, ó, vamos dizer que são duas crianças por mês que são enviadas. Vamos pegar a base da base da base. Duas crianças por mês são enviadas para a ilha. Um ano tem 12 meses, só aí são 24 crianças. Vezes 30 anos. Só aí, do menor número que a gente pode calcular, nós estamos falando de uma geração inteira de 100 soldados infiltrados no Havaí. Na polícia, na política, nas gangues, na sociedade. Puta que o pariu. Capítulo 8. Devolver ao remetente. キリュウさん。もう日本に着いたのか。ずいぶん深く眠ってましたよ。起こすのが気の毒になるくらい。そうか。悪かったな。あ、それと。さっき一番からメールがありました。パレカナの教祖に出くわしたそうですが逃げられたって。アカネさんとラニはまだ見つかってません。進展があればまた連絡くれるそうです。わかった。ハワイのことは今は一番たちに任せましょう。俺たちはまずは病院です。そのために帰ってきたんだから。もうダムでマッパ Mudamos de mapa?
南波さん。ああどうも。あのどうでした？ご本人も認識されていますが、症状がかなり。お câncer tá com, o Kirill tá com câncer nuclear no pulmão。正直、こうやってご本人が直接通院されてきたことに驚いています。それぐらい体への負担は大きいはずです。尋常ではない精神力をお持ちなんでしょう。そんなに悪い状態なんですか？医師の立場としては、今すぐ入院して療養に専念することを強くお勧めします。それが無理でも、せめて在宅で安静にして療養するか。はい。でもきっと。ええ、はっきりとその意思はないとおっしゃられました。決めるのはあくまでご本人です。医師にその権利はありません。おそらくもう何度もやられてるとは思いますが、難波さんからも改めて療養を進めてみてはもらえませんか？Estão deixando bem claro que não vai ter Kiryu no próximo jogo。お考えが変わるかもしれませんから。ええ、わかりました。失礼ながら、あの方は自ら生きることを放棄しているように見えます。死に急いでいる。そう言い換えてもいいかもしれません。医者として正直歯がゆいです。あれだけ気丈に振る舞う精神力をお持ちなのに、一体何がそうさせているんでしょうか。本当なんでなんでしょうね。E agora a gente vai voltar para o Rio? Não? Aqui é Yokohama. Dozo. Koko, Ichiban no ie nan desu. Kitane tako de sumimasen. Sugu ni motto yukkuri yasumeru bacho sagashimasu kara. Ia, sochi sae kamaa nakya koko ga ii.ホテルに泊まるより人目につかね。俺はもう死んだことになってる身なんでな。そうでしたね。花輪さんからも言われてますよ。人前で呼ぶときは鈴木太一さんでって。前にも使ってた偽名なんだ。気を使わせちまって悪いな。まあそんなことより、ねえ桐生さん、ん？聞いた話じゃあんたもう治療しないってことだけど、そいつはどうなんですかね。医学は今この瞬間も進歩してるし、もう少し粘ったってバチは当たらねえ。よかったら俺もいろいろ当たってみますよ。何かがんの新しい治療法とか。いいんだ、構うな。それについちゃ大道寺の連中も散々調べてくれた。お Kiryu depois de 俺なりに何もあがかん10 jogos como protagonista、せめて茜さんたちが見つかるまでは持ってほしかったんだがな。acho que não chega a 10って時にガタが来ちまった。Eles precisam desativar o Kiryu para permitir a franquia continuar existindo sem ele. Desculpe, senhor. もしかして俺の出てる間ずっと調べ物してたんですか？ダメですよ。それじゃあ何のために日本に帰ってきたんだか。どうにか春日たちの力になれねえかと思ってな。パレカナについて調べていた。収穫はねえけどな。ネットで分かりそうなことはほら
あのエイちゃんってのがやってくれてます。ここで桐生さんにできることはありませんよ。とにかくあんたは少し休まねえと。無駄だよ、ナンバ。その人に何を言ったところ。え、パトロイスタディフォーター。ん？お前は。客を連れてきしまいました。あ、大丈夫。信用できるやつですから。どうせ一人にしたら、また調べ出すに決まってる。不毛なことは承知の上でな。確か、コミジュルの。ええ。孫妃ですよ。覚えてました？今はハンピン・リューマンも束ねる偉人町の顔役です。私はあなたと同じ日陰者だ。 ela é dona da superfacção tecnológica secreta de Yokohama だから que tinha a ultra mega máquina de fabricar dinheiro e capaz e tecnologia de investigação que controla as câmeras da cidade. I'm going to go to the house. そういや、この町の情報はコミジュルに筒抜けだったな。座ってもいいか。とりあえず万病の薬を持ってきたんだ。一応元看護師の身としてはおすすめできねえんだけどな。伝説の竜が起こしたあらば手ぶらで来るわけにはいかないだろ。なるほど。春日はよそ行っても相変わらずだな。自然と周りに人が集まってくるのはあの愛嬌のせいか。愛嬌ね。まあ言えてる。ああ、それがあいつの不思議なとこだ。見てるうちに。É, o Kiryu, ele meio que foi contaminado pela loucura do Ichiban.言いたかねえが、それがあいつの人徳ってやつなのかもな。それ聞いたらあいつ喜ぶだろうな。O Kiryu começou até enxergar o mundo através dos olhos de um RPG de turnos por causa do Ichiban. どうした？俺の顔に何かついてるか？なあ、キリュウさん。あんた、一番好きな食べ物ってなんだ？なんだ、急に。言い方を変えようか。今日人生が終わるとして死ぬ前に何を食べる？最後の晩餐ってやつさ。おい、どうしたんだよその日。今の桐生さんにそんな話。別に構わねえよ。けど、なんだろうな。死ぬ前に食いてえもんか。やっぱりね。普通はそんな時間をかけずに答えられるものだ。どういうことだ？あんたがいかに自分のために時間を使ってこなかったかがよくわかる。常に誰かのために生きてきたね。兄弟分の代わりに10年無所に入ったんだったな。え、そうなんすか？無実で親殺しの汚名を。ヤクザ極め。で、その懲役中に消えた沢村由美を追い、その娘である沢村遥の成長を見届け、ここ何年かは彼女たちのために自分の死まで偽装している。 essa だが、aqui é interessante porque tipo se você não jogou Yakuza até aqui, você tá ouvindo falar a história desse cara chamado Kiryu, que é incrível só pela descrição. Mas tu não sabe. Aí se tu for jogar os jogos, tu vai saber. Caste, 我々は人言派に忠誠を誓い、生きるも死ぬも組織に手綱を握られていた。
その呪縛を逃れたはずのこの地でも、なかなか自分の人生を取り戻すことはできない。結局そのまま最後を迎えた同胞を何人も目にしてきたよ。彼らの上に立つ身としては寂しい限りだ。あんたは俺のボスじゃない。ああ、だがここは私の町だ。堂島の竜に不完全燃焼で死なれちゃ夢見が悪い。はあ、随分な言われようだな。そんなすぐ死にそうに見えるのか俺は。いや、そこまでじゃないんですがね。けどここは使命として休む、気晴らしするってのはどうです？多分その日はそう言いてえわけだろ。ま、そんなところだね。気晴らしって何をしろってんだ。じゃああんたなら何をする？ん？私か？なんだよいざ自分が言われたら何すりゃいいかわからねえってか。いや、そうだな。私はよくバッティングセンターで気晴らしをする。無心で球を打つんだ。大抵は半純義に生意気な口を叩かれた時。ああ、またそういうアクティブなやつはちょっとまずいな。今の桐生さんはとにかく安静にしねえと。よしてくれ。俺はまだそこまで弱っちゃいねえよ。なら。Essa é a hora certa de jogar beisebol. Ikou já naika. Ima sugu ni. Kono machi ni wa ikura demo otanoshimi ga aru. Daga mazu wa ippatsu batto de kattobasu to ii keiki zuke ni naru na. Maji ka. Yoshi, wakatta. Ore mo sonki ni norimasu yo. Festival de minigame. Machi ni demashou ya, Kiryu-san.どうせ横になって休む気もないんでしょ。ったく参ったな。まだマッコリが残ってるじゃねえか。伝説の極道がケチなこと言うな。飲み足りなければこの先私がいつだって付き合ってやる。何年も組織のトップなんてやると、たまには対等に口聞いてくれる相手が欲しくなるんだね。それにあんただって難波と二人じゃすぐに息が詰まるぞ。É um comentário justo。確かに言えてるな。あんた、そりゃないでしょうよ。まあ、難波。つべこべ。É justo。私も仲間に入れるんだな。この町にいる限り、異論は認めん。Ela não era jogável no jogo anterior. Ela é jogável agora. O Kiryu é nível 54, ela é nível 28. Eu estou com o time B agora. Editar a lista de música. Que música é aqui? Não tem muita... Achei que ia ter mais música do Sony. Não tem música do Sony. Então, pera aí. Ela é assassina! Eu tenho equipamento pra você. Olha o time B aqui, ó. Espinhos voadores. Eu não tenho equipamento pra você. Vou ter que arranjar equipamento depois. Mas eu posso te dar armadura. Ah, bota um capacete de supressão aí. Vamos te colocar um casaco ilusório. Bota do bruxo. Eu não sei se eu tenho equipamento para sua classe. Então eu vou te dar
suas habilidades custam menos. E o seu... E a sua defesa é maior. Namba, bengala de cobra mais 30. Tudo ok. Kiryu tá de mãos vazias, ele não precisa de armas. E tome um casaco ilusório. Show. Yakuza Like a Dragon Infinite Wealth continua.